Beleza, mano, vazou uma camisa e uma calça. É uma camisa entre aspas e uma calça do evento da Zara aí, mano, que vai estar chegando no Roblox ainda. Até agora não foi confirmado nada se vai ser grátis ou o que que vai ser, se vai ser pago. Mas vazou essa camisa aqui, ó, mano, ó, que lindo ficou na minha skin, mano. Ficou muito lindo, hein, na moral. E tem essa calça aqui também, você pode ver que uma dela, uma combina com a outra. Tá usando aqui também, muito top, Zerexan. Vazou hoje, mano, e ela é desse evento aqui, mano. Provavelmente ela vai ser junto com essa mochila aqui, pra vocês poderem ver. Todas elas têm esse mesmo detalhe rosa, beleza? Lembrando que saiu os itens lá da caixa do Metaverse. Vou estar deixando esse link aqui no card, hein. Ou então você vai no canal e vai nesse último vídeo aqui. Você vai ver os itens que saiu lá do Metaverse, beleza? Então o vazamento é esse aqui, mano, ó, camisa aí e essa calça aí, mano, que vazou lá do evento da Zara, beleza? Então é isso aí, valeu, falou, nós, fiquem todos com Deus e tchau.